Salve, salve galera! Sou eu, Marcelo Araújo, do canal Os Brodões Oficial. Tô junto com a MC Clarinha e MC Artuzinho. Como sempre, né galera? Eu já faz uns dias que eu não gravo. Tô gravando dias do meu trabalho. Mas como eu tava de férias, como eu já voltei, aí hoje eu tô mostrando pra vocês. Esse é o meu dia de trabalho. Hoje é terça-feira, voltei do trabalho, né? Acabou as férias. Tô aqui com o carro pequeno aqui. Como vocês sabem, eu sou da área da saúde, né? Da área da saúde. E hoje eu tô aqui pelo São Mateus. Vou trazer aí uns agentes da saúde na casa de paciente. Eu tô aqui. Beleza, galera? Peço para vocês conferir os vídeos que eu postei ontem, curtir, ativar o sininho também, mais notificação, visitar nós lá no YouTube, no Instagram também, beleza galera? Tem uns vídeos lá, curtir, compartilhar, fechou? Tamo junto, espero por vocês, avisando que toda vez que eu for, no lugar que eu tiver, eu vou estar mostrando, certo? Dessa vez agora eu tô trabalhando com esse carro aqui. Quem conhece esse carro aqui é pequenininho, né? Menorzinho, é. Kawid, uma coisa assim, né, galera? Aí tô com um carro pequeno. Gostosinho de dirigir, né? Entendeu? Hoje eu tô aqui no bairro de São Mateus, perto do Hospital São Mateus. Beleza, galera? Conto com a ajuda de vocês pra curtir, deixar os likes, compartilhar o vídeo se gostar. E visita lá, dá uma olhada nos vídeos lá com a MC Clarinha e MC Artuzinho. Fechou, gente? Conto com vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tamo junto. Fui!